Olá, camaradas. Esse é o Diplomata de Cyrand e hoje a gente vai fazer uma gameplay do jogo We the Revolution, que trata sobre a Revolução Francesa, é ambientado livremente na Revolução Francesa e a gente vai estar jogando e falando um pouco do contexto histórico, o que aconteceu, o que não aconteceu, o que foi inspirado em cima desse momento histórico que foi a Revolução Francesa, né? Aqui a gente vai escolher ficção, vai começar um novinho, né? Father. Pai. I am here. Eu tô aqui. Do you hear me? Tu tá me escutando? Gente, a Revolução Francesa, ela foi um movimento bem violento que aconteceu na Europa, né? Quando o antigo Why did regime you disarm me? tentou aumentar ainda mais os tributos para poder compensar a Guerra dos 30 Anos, I have your que blood a in my França lutou por veins. revanchismo How nos could Estados you? Unidos, que garantiu a independência dos Estados Unidos, né? E Do I mean para nothing to piorar, you? além, né, de ter esse Why did you déficit grieve for absurdo him? He was nos nothing. cofres do governo, as colheitas também do verão tinham sido, I am da better than he primavera, tinham was. sido péssimas, né? People will As follow in my pessoas estavam footsteps. com fome. E aí começou um Father. levante, né, no campo, e esse levante ele chegou até a cidade, né? E o jogo ele já começa depois que esse levante acontece, né? E aí ele começa contextualizando que é a França do final do século XVIII para o século XIX, e a gente vai entrar no prólogo aí então. A gente vai jogar com um cara que é juiz, que de acordo com o que é estabelecido ali, ele é um cara que gosta de beber, né? E os amigos dele também. Eles vão tem que decidir caso aí no Tribunal Revolucionário. Esse cidadão é o Raymond de Voyer, que serve para ajudar a gente a não se perder, né? Explicar o que tem que fazer ou não. E essa é a mulher dele, Matilde Fidelli. Aqui ela tá falando que tá repreendendo ele, que o pai dele é um bebum. Esse aí é um dos filhos, e esse é o filho mais novo, né? Vamos ver aqui. E aí a criança tá falando aí que tinha um trem aí que eles iam fazer, né? Estão reclamando que o pai gosta de tornar um caneco. Aí a mulher tá reclamando, né? Fica pedindo para ele parar de encher a cara. E aí o Frederic Fidel tá falando que a mãe tá brava porque aí ela completa, né, que o filho favorito dele tentou provar que era mais honroso que o pai, então ele iniciou uma briga. Uma criança de 5 anos, pelo amor de Deus. Nossos vizinhos tentaram explicar para você, para eles, mas bem, você tá brigando por justiça, né, no na taberna. E aí chama ele de bebum, né? E aí o filho mais velho falou: mas contém aí, pá, não sei o quê. E aí o primeiro caso é julgar o próprio filho, né? Aqui tá mostrando como é que se faz as coisas, para que serve o notebook, os eventos e o caderno de veredito. Vamos pulando isso aqui, e tudo a gente vai vendo conforme o tempo vai passando, né? Vamos, filho.
Vamos ler o caso, então. Então, o juiz Alexis Fidel, não esperamos esse tipo de comportamento do seu filho. Aí aqui tem uns negócios que tá em negrito, né? Que a gente aperta. Aí, caralho. E aí aparece aqui os links, né? Das evidências que eles estão juntando. Então ele fala que brincadeira de criança acabou de crianças inocentes, né? Aqui, vamos ver, vamos clicar aqui inocente. Aqui, isso aqui, aí fala, né? Qual que é o link desse aqui? Eu vou colocar aqui que é Course of Events. Aí deu certo. Aí virou um assalto, né? Uma porradaria. Também vou colocar como evento, também tá certo. O mais novo, Antoine, quebrou o dente. Cadê? É a vítima, né? O Antoine é a vítima. Nós esperamos que você puna o seu filho de acordo. Se a situação acontecer de novo, a gente vai ter que reagir mais decisivamente. Eu tenho certeza que nós podemos lidar com um viciado e um azarão, né? O cara que gosta de jogar o jogo de azar, mesmo se for um juiz. Mas nós não deixaremos nossos filhos ficarem feridos. Vamos ver o que sobrou aqui. Vamos ver esse. Possibilidade de repetir de acontecer de novo. Ixi, errei, não tinha nada. Vítima. Aí, pronto. Aí agora, né, os links que a gente fez, que estiveram certo, eles viram perguntas. Né? Aí ele vai perguntar pro filho aqui, né? Como que a sua brincadeira virou uma luta? Então, aí os vizinhos, Antoine e Jean, eles estavam falando coisas sobre você, estava brincando de guardas e ele pediu para eu fingir que eu era um bêbado. Enfim, você estava brigando com os dois de uma vez? Eu tive que brigar, né? E o que que ele estava falando exatamente? Você está muito bêbado para imaginar? Eu não estou perguntando para você. Eles estavam gritando que você, bem, eu disse que não é verdade, e eles começaram a me chamar de nomes. Eles me chamaram de filho de bêbado. Quem começou a briga? Foi ele. Ele foi o filho, né? Ele chutou um na esquerda, depois ele tentou ir em cima do outro pela direita. Então eles jogaram ele no chão e me pagaram de volta por ter batido neles. Você realmente quebrou o dente do Antoine? Então, o primeiro caso seu é você estar jogando para o filho, né? Não, eu não sei se quebrei, não. Você bateu na cara dele? Sim, eu chutei na cara dele, mas não foi forte. Tá, aí a gente já leu tudo. A mãe dele tá brava aí, então vamos julgar o filho, né? Eu acho que meu filho não tem culpa de nada. Ele é um pobre coitado, vou assinar aqui. E vai pra casa, vai. Você fez certo, você tem que defender a honra da família, não interessa como. Aquelas crianças são tão pequenas e eles já sabem a verdade, que o pai das minhas crianças é um bêbado mentiroso e um apostador. Bernardo gostava de você, mas então ele cresceu. Não, é Frederico que
Está aprendendo a verdade que ecoa das ruas. Legal. E você, Raymond? Você devia ser o mentor do meu marido. É isso que você está querendo ensinar para ele? Como repetir os seus erros e perder a família? Eu não sabia que a sua mulher tinha um temperamento tão assim. Ah, a gente espera lá fora, como sempre. Porra, cara. O cara só vomitou na bandeira da França, pô. A gente faz coisa pior. Paris. Aí, ó, falando em Paris. Liberté! Liberdade. We were enchanted by the idea of A freedom. gente estava encantado pela ideia de liberdade. We could not A resist gente it. não podia resistir. Enfim. Whole families took to the streets. Um monte de família tomou as ruas. France was never so happy. A França nunca esteve tão feliz. We were A enchanted gente by estava the muito idea encantado com esse of bagulho de freedom. liberdade. Legal, fez as cores da bandeira da França aí. Ato 1, agora o jogo começa de verdade, né? Liberté. Vamos lá. Aí, aqui fala das sentenças, né? Aqui fala quais facções que são os grupos políticos, que eles esperam que você tome de decisão. No caso aqui, tanto os revolucionários quanto o povão. Ó, o povão e os revolucionários. Revolucionários, eles são mais ligados à burguesia, né? E o povão é o proletariado, né? Esse cara aqui, ninguém gosta dele, não. Depois a gente vê quem que ele é. Vamos ver as novidades aqui. Aqui é uma. Ah, isso aqui é uma consequência do que eu fiz, né? De ter passado a mão na cabeça do meu filho da última vez. Aí eles estão falando: ah, aqui na cidade apenas os mortos são livres de vício. Você liga pra fofoca dos outros? É, o problema da fofoca ele acaba com a sua reputação aqui, né? Tanto com as facções quanto a reputação como juiz mesmo. Enfim, já tá lido. Não ia bater no meu filho bateu em dois ao mesmo tempo, a gente se acha. Vamos ver qual é o nome desse cara. Esse cara aqui fala bosta. Qual que é o seu nome? Meu nome é Jean Renard, meu filho é Juge. Pô, vão falando que ele é uma fraude. Aqui por enquanto o júri não tem. Sabe de nada. A gente ainda não tem nenhum trem aqui. O Jean Renard é um dono de estrebaria aí, um dono de taverna, né? De 45 anos, que está sendo acusado de fraude. Ele é acusado de diluir álcool nas tavernas, na sua taverna, enganando os clientes para ganhar mais dinheiro com isso. Vale dizer assim que a inflação na França estava muito, muito feia nessa época, cada um tinha um jeito de inflacionar o produto, né? Os convidados vieram com a sua cabeça focando em um objetivo específico, ficar muito bêbado. Mas ao invés de ficar muito bêbado, eles tomavam coisa pra caramba e voltavam sóbrio e sem dinheiro pra casa. E aí o dono do bar ali. A fraude, né, que esse cara cometia veio à luz quando um dos clientes descobriu o scam, né, e pegou o cara no ato. Ele entrou no porão e testemunhou ele diluindo álcool nos barris com água ordinária. E aí, como resultado, o cliente recebeu apenas quatro partes do que ele pagou e uma parte de água
né? Então, vamos ver aqui. É, ele é acusado de diluir álcool. Diluir álcool. O que é isso aqui? É o método? Acho que é. Acertei. É... O pessoal queria ficar bêbado. Cadê? Isso aqui é o quê? Vou colocar aqui, é testemunho. Errei. Deixa aí, senão a gente... Aí o cara descobriu. Cadê? Mas qual que é, cara? Esse aqui mesmo, esse aqui. Descobriu. Então esse aqui é testemunho. Aí. O pessoal falando no fundo. E aí... Aí ele colocou água, água, né? O método também. Esse aqui, sei lá. Então, peraí. Falta ainda mais coisa? Não. É, falta mais um. Vamos ver aqui. Esse aqui é o motivo, então. Aí, pronto. Então, vamos prender esse cara aí. Vamos fazer as perguntas pra prender ele. Quanto tempo você está envolvido aí em diluir álcool? Não é uma prática ilegal. Todo mundo adiciona um pouco. Isso é verdade, hein? Seu caso foi um pouco de vinho na água, não o contrário. Você faz isso por muito tempo? Algumas semanas, né? É difícil ganhar dinheiro esses dias, né? Eu costumava ter um negócio honesto. É, vinho puro tava jorrava nas taças, né? Tem alguma prova que suporta o seu testemunho? Ele é mentiroso, pô, vão falando aí. Ninguém pode ler, não sei quem está. Pessoal, o júri quer soltar ele, cara. Não. É, o seu. Vai, burguês safado. O seu. Como que você se sentiu aí enganando o povão? Muito terrível, mas eu só queria manter meu negócio rolando, né? Outros não... Não entendi o que ele falou aqui. Não diluir seria o fim pra mim. Você decidiu então cometer fraude pra não perder dinheiro. Isso, se eu perder minha taverna, minha família morre de fome. Né? Você tem filhos? É, um filho e duas filhas. É. Seus clientes bebem muito? É, sim, o pessoal da taverna aí realmente enche o caneco. É, então, você deve estar vendendo vinho pra cacete. E, sim, bastante. E você tá pagando tributo direito? Não entendi. Você paga tributo de 4 barris de vinho ou você paga de 5? Mais ou menos isso, porque o qual. Depois você vai lá e coloca um barril de água, né? É, então, na verdade, você tem que pagar para 5 barris de vinho, né? Isso é uma forma de ver, né? Talvez tá correto. Eu não sou muito bom com números. Você não é bom com números, ainda assim é bom para calcular seu bagulho de fraude aí, né? Os seus ganhos de fraude. Eu não sabia. Eu vou tomar essa resposta em consideração. O juiz expôs o bastardo. Aí, meu irmão. Eu já vou fazer o reporte aqui. E não tem ainda. Ah, o veredito, né? Não vai pra, vai pra cadeia, que isso? O cara foi lá, tava enganando todo mundo. Tchau. Ó, vai pra prisão. Aí o pessoal ficou. Aí, velho. Ficou. Bom. Tá, quando a situação tava tão feia assim, que isso realmente era um expediente que o pessoal fazia na época, né? De. É, sei lá. Isso aí tem um nome hoje em dia, se não me engano é Shrinkflation. Vou até procurar aqui. Né? Isso, é isso mesmo. Shrinkflation.
que é a reduflação, né? É um processo em que quando os produtos diminuem de tamanho ou quantidade e você mantém o preço inalterado. Então, na verdade, quando você está colocando água ali no bagulho, né, basicamente o que você está fazendo é diminuindo a quantidade de vinho, né, você está fazendo uma reduflação, uma shrinkflation. E aí esse cara aí, velho, que está falando com você aí, é o Jacques-Louis David. Né? Esse cara, ele é um pintor, ele existiu mesmo, né? Ele estava enrolado mesmo com a Revolução Francesa, né? Ele é um pintor do neoclassicismo. Ele pintou inclusive a corte e depois, assim, depois que teve o contragolpe do diretório, ele pintou Napoleão. Então, assim, ele gostava da classe alta, né? Então, assim, ele era um cara que tinha certa influência no mundo boêmio lá de Paris, né? Aí ele vai lá, chama o cara pra beber um trem aí, jogar um jogo de dado. Aí ele fala, ah, eu tenho que ir pra casa, blá, blá, blá. Não, aí ele vai lá e tenta convencer o juiz. Ele falou que ele era um pintor, blá, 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 você é um político, Jacques. Ele é, de fato. E aí você tem duas escolhas. Ou você mantém sua promessa, você volta pra casa. Eu vou voltar pra casa, que eu não sou besta, minha mulher já tá brava comigo. Aí é isso, né? Aí eles vão ficar putos comigo, eu vou perder ponto, porque esse jogo é só perda de ponto, viu? Você não ganha nada. A galera enchendo a cara, minha cadeirinha ali sem nada. Eu aí, um jantar de bosta com a minha família, todo mundo com cara de merda. Pelo menos a comida é boa. É, a mulher deu até um sorriso, velho. Essa noite vai ter, hein? Aí, vamos pra fofoca na casa do juiz. Não, conversa de marido e mãe. Que? Que o quê? Você não vai brigar comigo que nem você faz? Não, eu tô feliz que você tá em casa. Sabia que o Frederico às vezes acha que você é um marinheiro de alto mar? Ele acha que você tá visitando um país distante, tá tendo aventuras maravilhosas. É besta, né? Aí perdi o que ela falou, aí ela falou assim, a tempestade tá chegando perto, tem nuvem preta aí chegando perto, você vai ver quando ficar pronta a guilhotina. De fato, né, a mulher tem razão, tipo, ela já tá percebendo aí que a giripoca vai piar quando a galera começar a usar a guilhotina aí, né, que eles vão, essa guilhotina, né, Ela foi desenvolvida especialmente para fazer as execuções durante a Revolução Francesa, e porque o método de execução não era muito bom ali, e era bom ter um espetáculo público que fosse rápido, fácil e mantivesse o povo atento, né? E aí teve muito, se inspiraram muito na execução do rei Charles, na Revolução Inglesa, né, que ele foi decapitado. Só que tinha um problema, né, você ficar decapitando, primeiro que assim, você decapitar com a espada era um bagulho assim bem personalista, era um problema pro algoz, né, porque nem todo mundo queria ficar conhecido como cara que dava machadada ali para arrancar a cabeça dos caras. E segundo também que, assim, tinha muito erro. E aí o cara ficava vivo e agonizando, era um horror e blá, blá, blá. Então aí o pessoal foi lá e fez essa... Pediu pra um cara aí projetar, o sobrenome dele era Guilhotina, não. Tem também um negócio aí que ele só projetou, ele não foi o cara que fez, não.
Mas é, né, guilhotina é o sobrenome de um médico aí da Revolução Francesa. E aí ela vai lá e fala que, né, ah, isso aqui vai ser foda, o pau vai torar, e aí o povão vai levantar e vai fazer a França um lugar sem a gente, que é da High Society, né? Enfim, né? Apesar de você ser da High Society, a casinha sua tá bem derrubada, hein? Enfim. É, sua família te ama, blá blá blá, tá bom. E agora eu vou ter que escolher alguma coisa aí pra ir equilibrando, né, cara? Aí ir equilibrando aí o meu... Ah, o que o pessoal pensa de mim, se o pessoal gosta de mim ou não aí, né? E o moleque, né? O moleque, ele dá bônus pros outros aí, né? Então, o ideal é a gente não deixar ninguém ficar com a influência negativa. Então, vamos botar pro moleque aí. Vai. Meu pai vai ficar puto, a mulher vai ficar puta. Eu fui num protesto, olha que legal. Ah, o menininho também gostou. Aí o menininho já tá dando bônus aí. Dá uma subidinha ali depois. Né? Dá uma segurada. Aí vamos pro segundo dia. A gente vai jogar 3 dias só. Pelo menos dessa vez, né? Vamos ver como é que vai ser depois, pera. Aí tá o doidão, né? Aí o pessoal, né? Ah, tá. O povo de Paris está comemorando Jacques-Guillaume Simoneau, meilleur aufétamps. Ele foi linchado pelo povão, né? Essa marcha simboliza a unidade da nossa sociedade e a esperança de que o estágio mais violento da revolução ficou para trás. Vamos ter certeza que nenhum outro servo da França leal se vire uma vítima do ódio de novo. O rei Luís XVI tá falando para a gente fazer uma marcha aí para honrar esse guarda aí que foi linchado até a morte, né? E então, Etampes, ele é uma cidade, né? É uma cidade ali do entorno de Paris, né? E é assim, é interessante esse negócio porque ele meio que data, né, em que momento a gente tá. Primeiro que o rei Luís ainda tá vivo, né? A gente sabe que o rei Luís, ele não viu até a revolução chegar até o final. Mas, e também, né, se tem esse bagulho aí, né, se estão fazendo essa marcha fúnebre aí pro Simoneau, sinal de que também isso aí é depois de 1790, né? E esse funeral, essa marcha fúnebre aí aconteceu na vida real no dia 3 de junho de 1792. Pelo ano a gente percebe que 1792 é justamente o ano que os jacobinos vão entrar no poder, né? E é esse o contexto. Agora vamos ver o que esse cara fala. Ah, é que ele tá falando que ele era bom, que ele era leal e blá blá blá. É que o pessoal linchou ele por observar a lei. Gente, é tempo de revolução, né? Não tem essa de lei. Aí o pessoal tá perguntando se eu vou juntar a marcha. Eu não, né? Eu tô mais interessado nos vivos. Apesar de acreditar que a morte dele foi horrível. Você acha que vai ser ruim pro rei chegar? É óbvio que vai ser horrível se o rei chegar no negócio, o cara... Enfim, o povo não tem noção, né? O Luís XVI marchando braço com o povo de Paris. É verdade, né? Não é... Não é
uma coisa que a gente espera ver todo dia. Enfim. Ah, é o Luiz. Oi, Luiz. Fala aí. Tudo bom aqui, Luiz? Por favor, continua. Eu sou apenas um observador. Não mude seus hábitos por causa de mim. Eu ouvi falar de um jovem ambicioso juiz do tribunal. Tô curioso aí se ele é guiado por justiça ou entretenimento, como alguns dizem. Ou seja, ele tá ali me fiscalizando meu trabalho, né? Enfim, ó, ganhei uns pontinhos aí. Vamos ver aqui. Minhas relações, minha reputação. E aqui tem um bilhetinho. Ih, mamãe tá chorando porque... Ah, essa mamãe também... Pariu. Não sabia com quem tava casando. Então, aqui a gente já tem uma divergência aqui, né? Porque a burguesia vai querer prender o cara e o povão vai querer soltar. E aí a galera já tá gritando que roubar a burguesia não é crime. De acordo com o meu arquivo, você é o cidadão Olivier Mugler, correto? Sim, meu senhor juiz. Eu posso pedir um favor? Eu queria sentar. Ah, não pode. Você tem que ficar de pé. Você respeita o judiciário. Aí ele fala, os nomes Salan, Hurt e Hurt significa alguma coisa pra você? Então, aí... são os caras aí que estavam me devendo. Então eles dizem que são vítimas, né? Não, eles são. Aí eu já tô fazendo juízo de valor, né? Não deveria. Aí eu falo assim, o quê? Locksmithing? Locksmithing é... fala, arrombar a fechadura. Vamos ler o caso dele, então. Ixi, é grande, hein? O acusado é Olivier Mugler, um cara de 65 anos, chaveiro mestre, que tem muita fama entre os parisienses, entre os ladrões parisienses, como um cara que é muito, que abre tudo quanto é fechadura aí, né? No último mês ele foi comissionado pelos donos de fábrica de vidro, né, para construir fechaduras de baús de ornamento com coisas de valor, né? Assim, presumidamente, presentes para suas esposas. Então, aí ele foi lá e falou que o bagulho que ele estava fazendo era a prova de ladrão. Depois que ele falou isso, os industrialistas foram roubados por um monte de gente. Um cara que acabou de chegar em Paris, né? Aliás, por um cara específico, né? Esse tal de Hector Vian. Ele era um ladrão de Orleans que foi pego com a boca na botija e foi assassinado a tiros por Ferdinand Salan. Um mapa de Turgot de Paris, com as casas recentemente roubadas, foi encontrado no bolso do cidadão ali, do presunto, né? Surpreendentemente, Salan deu Mugler um mapa idêntico com pagamento adiantado. Esse depósito foi em adição à remuneração acordada com todos os empregados. A outra coisa importante vem do dono do Ginger Margot Inn, que é uma taverna. Ela lembra que na noite anterior ao roubo, o chaveiro encontrou um homem que ela não reconhecia. Baseado na descrição, eles foram capazes de identificar como sendo o cara, o Heitor Vian. Um homem, alegadamente, entrou numa noite aí de bebedeira com o Mugler pagando, né? Evidência, então, é um mapa de Paris encontrado no corpo do Dr. Vian. O cara, assim, ele tem culpa aí, né? Tem jeito. Então, vamos ver. O cara é um Master Locksmith. É o
personalidade dele. O que mais? Ele tem fama. Aí ele tinha que construir bagulho ali. Construir bagulho é... Não, esse aqui não é... Não é nada disso, é curso de eventos. Aí. Aí teve a série de roubos. Curso de eventos. Aí teve o ladrão de Orleans. Ladrão famoso. Evidência. Não. Ixi, será que eu vou tocar curso de evento também? Certeza. Um mapa. Um mapa caro foi encontrado. Cadê o mapa? O mapa tava. Tipo um guardanapo, né, cara? Evidência, né, cara? Oxe, isso é evidência. Uhum. Aí, noite de. Bebedeira, evidência. Ixi, não. É um curso de evento. Mapa de parede, evidência. Já tá até falando que é evidência. Evidência. E Master Locksmith. Por que que é? A circunstância atenuante. Não sei. Entendeu isso aí? Então vamos fazer as perguntinhas aqui que solta ele, né? Porque roubar burguês não é crime. Você conhece mapa? Não, nunca vi. Ferdinand Salan disse que você deu esse mapa como um pagamento avançado. Ele fala o quê? Ele, daquele mercante de segunda classe, ele me deu um bagulho rabiscado. Um papel rabiscado com um pagamento por fazer três fechaduras, e ele acha que isso aí vale mais que 3 mil francos, não sei o quê. Aí um trabalhador honesto está sendo julgado enquanto fraudes acontecem aos montes. Silêncio, o mapa pertence a você? Não. Então, cadê o mapa que você recebeu? Eu perdi, mas não valia nem um pedaço de pão. Se bem que pão era caro naquela época, né? Porque a gente tava faltando trigo, né? Enfim, né? Blá blá blá. Quanto você cobrou? 3 mil francos, já falou, né, meu filho? É bastante, né? Se você fosse um mestre chaveiro, você ia cobrar bastante também. É bastante, né? De fato. Aí ele vai lá, faz um bagulho ali, e ele falou que ninguém faz o merchan dele mesmo e não pagou um centavo. Eles não pagaram? Não, nenhum franco. Eu bateria neles pra pegar o dinheiro agora, se fosse preciso, mas eu sou muito velho. Coitado, gente. Deixa eu ir embora. Deixa eu ver se já dá pra dar um veredito. Ah, não tem aquelas coisas assim, vou dar. Ah, vixi, solta esse cara. Não, que isso. Os caras não pagaram ele, quem roubou, ele é vítima, ele não é. É vítima. Muito bem, fora a burguesia. Aí o seu amigo Raymond Devoyer falou: ah, pra ser honesto, isso aí é quase uma justiça social. Eles não pagaram ele, então eles roubou de volta, né? Isso aí tem um equilíbrio aí. Não concordo. Os revolucionários ficaram putos, o povão gostou, bora. King Louis the 16th. There were people who truly loved him. É, tem gente que gosta do Luiz. Ele, por exemplo, eu. He reminded the French they had noble ancestors. Daqui a pouco a cabeça vai rolar também, Luiz. Do not be manipulated by people who are not bearing the burden of responsibility. Que não carregam o fardo da responsabilidade. This saddened me.
Someone had advised him to say that. Alguém falou que someone who's well aware of mim. The cold, inevitable wind of change. Alguém que sabe dos ventos da mudança. Isso aí. I did not pity the king, but those who will come after him, as they will not have great ancestors. Eu não tenho dó do rei, mas ele vai... Os que vão chegar depois dele. Aí pronto, né? Alguém... Alguma manifestação tão solene vai mudar alguma coisa? Alguma vez que uma alma desesperada decidir jogar uma pedra num oficial público para observar a lei, eles vão lembrar a presença nessa marcha? Um homem que está morrendo de fome consegue se nutrir com as memórias de Jacques-Guillaume Simonu, Meilleur Vétemps? Eu acho que não deveria estar perto, não. Eu gostaria de não estar perto para testemunhar. Ah, o pintor foi pra casa, né? Esse cara é mala pra caramba. Aí tá falando que meu filho toca viola. Aí eu falei que eu queria que ele parasse de ser vagabundo e fosse estudar direito, que é, enfim. Ele vai ser artista. Aí falou que a mãe gosta de ouvir ele. Então, aí frescura, ler é chato. Aí falando que o coisa está estragando o filho dele. Não, vambora. Tem alguém aqui que está precisando aí de... Acho que eu vou... Aí, ó. Vou para um concerto de viola. Meu pai que se foda. Tá vendo? Aí os revolucionários guardam de mim e eu não preciso ficar fazendo firula, né? Para eles na corte. É, será que já vai ter a guilhotina já? Aí. That is our new symbol of isso, freedom. Tá, you can still smell o the fresh wood. Do you feel free looking at it? Individuals desse. Like us do not need symbols. A gente but não France precisa does. De símbolo, mas a França precisa. Did you hear the news of the day? People are running around like headless chickens and yelling about Louis and his entourage escaping Paris. So, we will not be enjoying the aroma of fresh wood for long. Monuments like that are not installed solely for the purpose of punishing thieves or lesser aristocrats. Do you think it wants to taste royal blood? Louis's flight was a stupid move, yet it seems it was planned. One of us will sacrifice him. That is, if they catch him. Vamos ver, né? Is that why Louis visited us at the court? To manipulate us? Então, aí tá falando que o Louis maybe foi... deep in his heart he felt what the builders of the guillotine foi did. Tentar manipular a gente lá na that corte. Someone has to be exposed as a traitor, even if there is none. Aí esse aí é o promotor, né, cara? Agora se tem um bagulho, precisa ter um promotor aí pra coisa. Esse cara aqui, ele existiu mesmo, né? O Tonville. Eu não sei dizer se ele morreu. Quer dizer, morreu, certamente morreu, né? Mas se ele morreu na Revolução Francesa. Mas a gente pode ver aqui, né? Antoine Quentin Fouquet de Tonville. Antoine Quentin, morte, guilhotina. Sabia, um cara desse não... Quem é que matou ele? Esse foi o cara... enfim, ele vai ser o cara do terror, né? O que vai usar a guilhotina pra pacificar o governo jacobino. Só que assim, depois que os jacobinos saem do poder, ele... Ele se ferra, né? Porque ele ajudou a guilhotinar muita gente, como a gente vai ver.
Ele foi guilhotinado em 7 de maio de 1795 e foi o último indivíduo a ser executado pelo Tribunal Revolucionário. Caraca, velho, se ferrou. Então ele, tipo, meio que mostrou aí, né, que foi pra fechar um ciclo aí, né? Que pena. Então vamos ver aí esse cara aí. Os caras gostavam de sangue. Aí, o Robespierre mandou uma cartinha falando que o rei tinha fugido, que é traição e etc. Vamos pra galera aqui que é tudo ver ele bonzinho ali. Jean, quem que é esse cara? Ah, o Jean Hébert, The Conqueror of Bastille. Esse cara, ele... Ele provavelmente não existiu, mas... Hã? Não. Não, não existiu mesmo. Esse cara não existiu. Mas ele encarna uma galera que tinha entrado na Bastilha, que foi o pontapé, assim, da Revolução Francesa, né? A tomada da Bastilha, que o povão, quando eles estavam exigindo aí a paridade para poder votar na Assembleia dos Três Estados lá, né? Eles tomaram a Bastilha, que é onde ficavam os presos políticos, né? E teve escaramuço, teve gente que morreu. E aí o pessoal tá falando, ó, você tá acusado de... Você é acusado de estuprar Miss Elodie de Pontalba, filha do Barão Tomás de Pontalba. Você se considera culpado? Eu não me considero nada. Aquela burguesa e o pai contra-revolucionário dele são mentirosos. É. As evidências diz contra você. Vamos ver, né? Aqui. Primeiro caso aqui. Ele é um famoso. Não sei que é o Rickin, não. Mas, então, mas se ele é famoso. Se ele é famoso, isso aí é a personalidade dele. Né? Depois de triunfar na Revolução. Não sei que é Nadir também. Né? Muita gente considera ele um herói. Mas os arquivos parisienses estão cheios de reclamações de roubo e incursões em mulher. E aí o caso agora é muito mais grave, né? Ibé é acusado de estuprar uma mulher, uma menina de 16 anos, Elodie de Pontalba. Então, assim, estupro, cadê? É o método, é a acusação. Acusação. É o método também. Elodie de Pontalba é a... É o motivo. Errei. Puta que pariu. Pai que trouxe, né? O Jean foi detido. E ela falou que o incidente aconteceu no feriado, na ausência do barão, que aí ele aproveitou para invadir. Cadê? Essa fotinha aqui. Ixi. Um monte de coisa aí sem responder. Aí tem um testemunho, como é que foi. Aí o exame médico do corpo de delito. É, cara. Temos um estuprador aqui, né?
Eu, por mim, mandava ir pra guilhotina, porque estuprador tem que ir pra guilhotina, mas também foi filho de burguês, né? E aí o pessoal quer soltar eles, revolucionário também, vou ficar mal na fita com eles. Fazer um julgamento político. É famoso? Mas... puta que pariu, fodeu tudo. Vamos ver se dá pra botar ele na cadeia. Se não dá pra botar ele na cadeia, vamos soltar, né? Não, não quero. Foda-se. Chamar uma testemunha. Puta que pariu, hein? Vai subir o... não tô nada, moço. Então vamos ler aqui. O ato dele foi contra revolucionário? Não. Se o cara era famoso, sim. Ele invadiu a Bastilha. É como que ele explica o bagulho ali. Vamos ver se tem, não tem. Aqui. É... falou que ela o pai dela bateu nela, né? É. Vamos fazer o reporte aqui. Então, soltar, né, cara? Whittle. Começa a me dar também um... assim, tem um trem pra botar aqui. É, isso aí. Obrigado, gente. Falou. É. Acertei todas as perguntas. Minha reputação... ih, minha reputação tá menos 3. Caramba. Tô fazendo coisa certa, os caras... eu falo, esse aqui só perde ponto. Aí, agora os caras querem fazer um selo pra mim, né? Vamos lá, fazer um selo aí que... ah, esse aqui lembra a Palestina, eu gosto. Aí de baixo pra... minha vitória, um galo. É muito maçom isso aqui. Ixi, fascista, hein? Tem uma coisa mais comunista, não? Ah... gostei. Aqui, ó. Cruzado. Vamos ver a base. Só tem esses dois, mano? Ah, deixa assim, que esses três pontinhos vai ser mais difícil de fazer, né? Assim. Pronto. Tá feio da porra. Dar uma melhorada aí, dar um grau aí, pai. Tô precisando de reputação amanhã. Isso, obrigado. E aí, molequinho aí, sangue bom. Aí o pessoal quebrou a janela, né? Aí a gente tá perdendo o controle das ruas, o pessoal tá se sentindo traído pelo rei, alguns acham que ele foi um espião tentando fugir da justiça, que o pessoal tá inquieto, e aí só precisam de um bagulho aí pra
precisa de uma bênção para poder dar tiro nos protestantes. Meu irmão, você não sabe quem está falando. Não vai usar, não, cara. Que é isso? Você é louco? Vai usar a força contra o povo? Você se perdeu no personagem. Se perdeu. Não vai reprimir o povo, não, caralho. Vai se fuder. Ah, então, deixa aqui, vai. Aí tá falando que o povão quer agir tanto quanto juiz quanto júri. E sair enforcando gente na rua. O Porchat quase foi enforcado. Gente, sim. Ao invés de sair enforcando o povo a torto direito na rua, a gente pode usar a guilhotina, né? Aí falou, Porchat, Cláudio Porchat, o tutor do Frederico. Que é acusado de ser religioso. E aí, vamos lá, né? O que você tá fazendo aqui? Ah, é por causa do Porchat, meu filho. Ele tá acusado de atos contra-revolucionários. Eu conheço ele, não pode ser verdade. Não, não é simples. Vai embora. Por favor, vai embora, cara. Pensa na sua família. É claro que eu vou pensar na minha família, né, gente? É claro. O povão quer ele. Mas caramba, eu queria cortar. Padre. Ó, puxa. Então, né, gente? Esse negócio aí. Se não me engano, eles estão fazendo uma menção, né, à lei dos suspeitos, que foi aprovada pela Convenção Francesa em 1793. Os anos não bate muito, né? Se bem que pode bater sim, porque a lei dos suspeitos foi a lei que iniciou o período do terror, que o pessoal saiu guilhotinando todo mundo a rodo, né? Então é o primeiro cara aí que a gente vai ter que julgar com base na lei dos suspeitos. É que a lei ela ordenava a prisão de todos os inimigos declarados e suspeitos de serem inimigos da Revolução. E visava especificamente ex-nobres, insubmissos, emigrados, funcionários destituídos, oficiais suspeitos de traição e acumuladores de bens. Então vamos lá. Esse cara aí era religioso. Eu não gosto muito de religioso. Vambora. Cláudio Prochá é um vigário. Ele é vigário. Cadê? Deixa eu ver o desenho aqui. Isso aqui é a personalidade dele. Filho, sei lá, que é o Kobler. Acredita no iluminismo, não acredita na Constituição Civil do clero, e aí por isso ele foi banido de Paris. Foi banido, banido, banido. Pô, banimento contra revolucionário, né? Curso de evento. Ele continuou em Paris, mesmo banido, e começou a ser tutor. Tutor. Ele foi capturado nas ruas por circunstâncias fortuitas
um guarda no seu julgamento e conheceu ele, não hesitou em agir. Aí ele fez uma investigação, ele foi acusado de espionagem. E espalhar propaganda contra-revolucionária. Lesson. Para preparar uma intervenção estrangeira que acabaria com a revolução. A correspondência dele com o arcebispo Jean-Arsène de Bretu foi encontrada numa sala que o Porchat estava alugando, de Marie Gimet. O vigário pediu por informações sobre as agitações e os apoios da monarquia no esconderijo, em esconder aí, clandestinidade. Riqueza, evidência, né? Foi encontrada. O diretor de um orfanato testified that. Evidência, um letter. Aí, ó. Deixa que eu faça esse cara, não. Minha família quer que eu solte ele. Vamos lá. Se eu mandar ele pra prisão, todo mundo fica puto. Né? Soltar, todo mundo fica puto. Mas eu acho que ainda aguenta, hein, velho. E eu acho que ainda aguenta. Como é que tá minha reputação? Vamos fazer as perguntas então, né? Eu pergunto aqui. Vamos testemunha. Vamos fazer o que é justo, né? Marie Gimet, você testemunhou que ele tava. Perguntar sobre a correspondência, né? Muitas cartas? Não me lembro. Ele era rico? Não. Ele tinha uma vida social rica? Não lembro de ninguém visitando ele. Ele só usava. Eu não sei o que eles fazem. Ele criticou a revolução? Não, ele falou que ao invés de cortar a cabeça, deveria de se preocupar com a economia e com a educação. Que as crianças estão com fome, e com fome você sabe, não pode nem ler nem escrever. Alguma vez ele questionou a lei? Não. Não, acho que sim. Uma noite ele reclamou que a lei não funciona. Que uma pessoa esperta deveria mandar todos os filhos para a escola. A força, se precisar. E aí? Então, assim, o bom mesmo é deixar ele preso. Por que você ficou na França? Teve que cuidar da mãe doente. Ele não teria morrido. Por que você não levou ela? Eu não tinha dinheiro. Então por isso que você começou a espionar por dinheiro? Não. Que informação eu posso dar para os emigrés? Os emigrados, galera, é o pessoal que cascou fora da França quando o caldo começou a entornar, né? Então aí eles são acusados de serem contra-revolucionários, porque eles saem do país, aí começam a ter contato com as potências reacionárias do antigo regime, que quer derrubar a Revolução Francesa. Por isso que o pessoal fica sempre perguntando esses emigrés. Aí o cara lá pressiona, pergunta se ele se correspondeu com os emigrés, e ele não falou nada, falou que nunca fez nada disso. Aí falou o pessoal, a galera, falando que ele... que ela é um mentiroso. Aí o que que você aí ele falou que ele ensina órfão.
Enfim, blá blá blá. Vamos ver o rapport aqui. Vamos, termina de falar aí, vai. Fez muito. Confessou o crime? Não. Vixe, nem sabia disso aqui. Assim. Dois francos por mês, por semana. Ai, isso é bom. Ninguém vai ficar feliz, a você é o Lula. Centrista. Prisão. O povão ficou puto, se Bolsonaro gostou, eu tô bonito na fita. Isso. Aí eu tô lendo meu livrinho na rua. Aí encontrei alguém pendurado ali. E aí um cara bateu em mim. Ixi. É, traidor. Entendi. Só porque eu não mandei o cara pra guilhotina. Ele que segue, né, gente? One fool spewed out one word too many. The other fired a musket. They fought for freedom. Que foi isso? Each for their own. The man who was forbidden to shoot. Ah, os caras morreram. Commander Buell paid the highest price for our decisions. Cara, the defender who kept watch over ordinary citizens, but was denied the right to protect himself. Whether I like it or not, his death is also my fault. Culpa dele? Tá no emprego errado, hein? Aí agora vai ter blá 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 ali da família. Vamos rápido aí, pessoal falando aí. Só fala muito pra comer, velho. Sei lá. Meu pai tá puto. Ixi. Tem viola, não? Ah, vamos ler, né? Vamos ler. Filho do meio que se foda. Quem mandou ele gostar da burguesia? Ixi, o cara não tá nem aí. Isso. Olha, vai parar no dia 5 aí. Provavelmente é o dia do Luiz. Fuga de Varane? Não. Então, beleza. Vamos voltar aqui. Por hoje é só. E a gente continua outro dia aí. Vamos ver se a gente chega até o final desse jogo. Valeu! E não esqueça de fazer uma doação no Apoia-se, apoia.se/diplomatasdesirund, ou então mandar um trocado pra gente pelo Pix, diplomatasdesirund@gmail.com. Falou!